Pessoal, estamos aqui hoje na escola Floripes Angladas, aqui na Barra de Guaratiba, fazendo uma fiscalização de retorno, porque nós estivemos aqui na época do relatório sobre a educação. Primeiro, quero elogiar enormemente a todos os servidores, né, educadores e educadoras, pelo carinho que tem com essa escola aqui e com todos os alunos pequenininhos e alunas aqui da Barra de Guaratiba. Então, esse é o primeiro registro, mas ao mesmo tempo, a gente tem alguns problemas aqui, eu quero pontuar. Essa escola não tem nenhuma quadra e isso é muito ruim até para o desenvolvimento desses pequenininhos que estão aqui. Outra coisa também é a poda das árvores aqui, que a escola já vem pedindo há muito tempo e a prefeitura não vem fazendo. E também uma coisa que nós estávamos esses dias, né, falando, fazendo uma grande manifestação para convocar as PAEIs, e aqui se demonstrou da importância disso. Não tem nenhuma PAEI e nós precisamos dessa convocação o mais rápido possível. E para finalizar, eu quero falar da superlotação das salas de aula aqui. São quatro pequenas salas que estão superlotadas. E aí, tanto Barra de Guaratiba e na Ilha de Guaratiba precisa de mais uma escola que pode ser no Trevo, que pega essas crianças daqui. Então, prefeitura, vamos olhar para a Barra, Ilha, Guaratiba como um todo. E também a sinalização que não tem para as crianças atravessarem para dentro da escola. É um absurdo. Vamos notificar a prefeitura também. Vamos continuar fiscalizando toda a educação, porque nós queremos uma educação de qualidade. Um beijo no coração.